Se eu não me engano, essa amarela é Fernando de Noronha. Casa de Foi. É. Dá o semáforo correr para frente. Eu acho que era o show de Elba. Legal que eu faço pra esse ano, hein? Então, aí, diretamente com essa caixinha, ó. Eu vou usar essa caixinha onde? Para outro? Sim, onde? Ah, é da moça, a coisa dela que vende, ó. Ainda bem que a gente tem, né, não? Uhum. Eu tenho que levar pro lento pai no muita dos cachorros pra comer. Vai abrir. Eu sei que abriu, agora você está fazendo hora. Olha, depois nós áreas de longe isso. Natália, 3 anos. 2 ou é 4? Eu acho que é 4.
O nome do marido dela? Jefferson. E trabalha na polícia? É. Federal ou? Municipal. Municipal? Ou é estadual? Mas o dele é. É polícia, não? Tá ligado, tá. Qual que eu estou lá? E aí tá furado. Tem microfone. A Adilene tem ainda. Deixa eu dirigir. Sai do que vai entrar na gaminha. Aí você vai conseguir entrar na gaminha. Teve jeito que eu estourou aqui. Eu vou todo lugar. Tivesse correndo. A mãe tá boa? A mãe tá boa. Quando a gente volta de Caruaru, tem algum que desce pra quem tá em Goiânia? Caminho tem.
fosse lá pedir. Vendo a outra cena, se ele vem. Se ele vem. Era ali perto da linha. Qual é o nome do lugar lá, então? Tem Sirigi. Que é Goiânia. Quando vem lá do Aru. É antes. Sai de Caruaru, vai como se fosse pra Toritama. Se quiser pra Toritama, entra em Toritama, vem ali e sai numa cidade. Sai numa cidade lá, que é a licença. Ali vai pra dentro, por origem, condado. Sempre para uma emergência. Não é parceira. Aí é um caminho. Caminho sai de Caruaru, pega a Moras. A Moras. Tem que vir ali. Vira de Goiaba. Aí você vem. Como se fosse pastor. Se não, você pode ir até então, se quiser. A equipe de cuidados para ali atender esse hospital daqui é esse? Aqui não. É. Cordeiro? Eu vou ir com o hospital. A equipe de cuidados para esse hospital daqui que tem aqui. Na Balancena? Balancena, do Ciro Luiz. Ele que estão entrando. O carro ou não? Acho que não, não. Não sei. Eu te ligo. Ah, que legal aqui no Brasil. Beleza. Tchau, vai só pra tchau.